pau, esqueleceu o aniversário do homem. Olha o que, que ele veio dar. É muito cara de pau, velho. Quando é cara de pau, vagabundo. Ó, o meu comandante aqui, ele esqueceu o meu aniversário. Aí ele achou a história dentro do avião, que deve ser meu mesmo. Deve ser usado, deve ser meu mesmo. Tá me dando de presente o que já é meu. Mas tá novinho, esse é meu comandante. Eu não usei ainda, não. Você é cara de pau, né, Gui? Eu não usei ainda. O Alexandre é meu comandante há mais de... Quantos anos, Alexandre? Há uns 15 anos, né? Eu tô arrependido. Olha aquele veio. Olha, isso é presente de aniversário pro caboclo bom goiano. Tá me dando o meu molinete de presente de aniversário pra mim. Tá devolvendo. Mas eu não usei, ué. Tá novinho, hein? Pau, esqueceu o aniversário do homem. Olha o que, que ele veio dar. É muito cara de pau, velho. Quando é cara de pau, vagabundo. O meu comandante aqui, ele esqueceu o meu aniversário. Aí ele achou a história dentro do avião, que deve ser meu mesmo. Deve ser usado, deve ser meu mesmo. Tá me dando de presente o que já é meu. Mas tá novinho, esse é meu comandante. Eu não usei ainda, novinho. Como você é cara de pau, né, Gui? Eu não usei ainda. O Alexandre é meu comandante há mais de... Quantos anos, Alexandre? Há uns 15 anos, né? Eu tô arrependido. Olha aquele veio. Olha, isso é presente de aniversário pro caboclo bom goiano. Tá me dando o meu molinete de presente de aniversário pra mim. Tá devolvendo. Mas eu não usei, ué. Tá novinho, hein?